No outro vídeo que eu fiz, eu coloquei uma caixinha de som no step, só que eu não gostei. O som não sai muito lá na frente. Daí hoje eu vou embutir aqui, vou fazer um painelzinho de módulo nas laterais e vou embutir um subzinho aqui na lateral também, para ver se o grave fica mais aparente aqui. Então vou fazer uma moldura aqui. No decorrer eu vou mostrando aí pra vocês. Aí eu fiz uma moldura com sobra aqui de chapa. Tem pessoal que usa papelão, mas assim também dá pra fazer. E agora eu vou passar lá pra chapa. O painelzinho de módulo é assim, MD 250.1 pro subzinho, processador de áudio com Bluetooth, uma Stetson 160.2 para os alto-falantes de porta. Eu vou encarpetar aqui certinho. Acabei não encarpetando. Nessa parte eu passei tinta preta que eu tinha aqui na minha marcenaria. Aí veja aí como que ficou. Aqui já depois de pintado, e fixei o subzinho ali de 5 polegadas. E o painel de módulo aqui. Agora a gente vai fazer a instalação da fiação e depois a gente mostra como que ficou.